A Polícia Federal, representante da Interpol em Minas Gerais, extraditou um brasileiro de 34 anos, foragido da justiça mineira, que estava vivendo em Portugal. Ele foi condenado a 8 anos de reclusão por ter abusado sexualmente de um adolescente de 12 anos. O mandado de prisão foi expedido pela comarca de Ipatinga e, claro, quem vai repercutir isso é a Gisele Ferreira. Boa tarde para você. Informação, Gisele. Boa tarde para você, Nico. Boa tarde para quem está em casa. Olha só, os policiais federais fizeram a escolta deste voo que saiu de Lisboa e desceu no aeroporto de Confins, na região metropolitana de Belo Horizonte. O homem foi condenado a 8 anos de prisão por ter abusado sexualmente de uma adolescente de 12 anos. Esse pedido de inclusão foi feito pelo núcleo da Interpol em Minas Gerais, pelo promotor de justiça daqui de Ipatinga, o doutor Jonas Monteiro, né, que tem feito muitos esses pedidos de pessoas condenadas daqui da região para serem procuradas, para se inserirem, serem inseridos na lista da Interpol. E mais uma vez, né, os policiais federais conseguiram trazer essa pessoa para solo brasileiro e depois de ter desembarcado no aeroporto de Confins, ele foi para a penitenciária José Martinho Drummond, na região de Ribeirão das Neves, onde ficará à disposição da justiça, Nico. Informação, viu? É mais um trabalho aí da Polícia Federal em conexão com a Polícia Internacional, né? Interpol, que às vezes a pessoa comete o crime, acha que vai ficar impune morando em outro país e não funciona bem assim, né, Gisele? Tem uma integração entre os poderes aí, né? É, claro, o Itamaraty faz a interface nisso aí. Aí tem a FBI, né? Tem a Polícia Federal, Scotland Yard e outras polícias tantas, né? Que tem esse congraçamento. Inclusive, elas realizam, né, seminários e fóruns de treinamentos comuns, né, em determinados países aí, mundo afora. Obrigado, Gisele Ferreira.